Sim TV, feita para você curtir. Um cliente aciona Procon após comprar produto estragado. Como foi isso? Põe aí. Luiz Almir, nos últimos dias, o que vem chamando a atenção da crônica policial é justamente questões ligadas ao direito do consumidor. Nós estamos no gabinete do chefe de investigações da Polícia Civil, o Marcos Castro, que por três vezes aconteceu um problema parecido, ligado a um produto que ele adquiriu, pagou e que, segundo ele, vai relatar a partir de agora o que foi que aconteceu. Primeira vez, eu comprei uma peça de picanha lá no ataque de picanha, lá no atacadão da BR-101. E quando chegou em casa, passado uns 15 dias, quando chegou em casa, minha esposa foi retirar para fazer o almoço, a carne estava podre. Dessa vez eu deixei para lá, porque o deslocamento não era viável fazer a troca. Outra vez aconteceu novamente, eu novamente deixei para lá. Só que minha esposa fez a feira no dia 2, e quando foi ontem, dia 4, ela foi retirar uma peça de contrafilé e, para nossa surpresa, a peça do contrafilé estava podre. Do mesmo supermercado. Do mesmo supermercado, certo? Estava podre. E eu pedi para minha filha se deslocar até o supermercado para fazer a troca. E quando chegou lá, realmente foi feita a troca, só que não foi ressarcido a questão do deslocamento. A minha filha pegou a carne e foi para casa. E, novamente, para nossa surpresa, quando chegou em casa, minha esposa foi abrir a carne estava novamente podre. Nós tivemos o cuidado de trazer o PROCON, a pessoa do coordenador geral, o Araquém Farias, que vai esclarecer os direitos, o direito do consumidor, no caso, e o que é que pode ser feito numa situação desse tipo. Bom, esse produto deverá ser encaminhado ao ITEP para que seja feita uma análise e constatado que o produto está estragado e há quanto tempo está estragado, porque o ITEP tem condições de analisar isso, deverá ser encaminhado uma viatura da delegacia de polícia especializada até o estabelecimento para efetuar a prisão do responsável pelo estabelecimento, porque se trata de um crime. Então, não está só no Código de Defesa do Consumidor, mas também na Lei contra a Economia Popular. Então, trata-se de um crime que pode haver a detenção de 2 a 5 anos. Então, deverá ser feito todo esse procedimento policial e o estabelecimento não só responsável pelo ressarcimento do valor do produto ou pelo dano causado ao consumidor, bem como da tipificação criminal que está já estabelecida na lei. Esclarecido agora pelo coordenador do PROCON, Marcos Castro, qual é a posição que você vai adotar? Bom, eu tive o cuidado realmente de guardar a carne. Infelizmente está guardada a carne podre e eu vou fazer o que o doutor está me orientando. Encaminhar essa carne ao ITEP e até a delegacia e o PROCON formalizar mais uma vez, como eu já formalizei aqui o BO na delegacia de plantão, mas eu vou ao órgão competente e vou levar a carne para fazer o procedimento, no caso, encaminhar o ITEP. Olha, isso é uma coisa tão complicada, porque eu fico pensando assim, uma pessoa pobre vai no supermercado e compra uma carne, a carne veio podre, essa pessoa humilde, aí comprou ali 30 reais, 40 reais de carne. Daqui que essa pessoa pega esta carne, vai numa delegacia, fazer o BO, com essa carne podre, sai de casa de ônibus com a carne podre para ir para uma delegacia, faz o BO, aí sai da delegacia e vai para o ITEP essa carne podre. Aí esperar o ITEP dar esse laudo todinho. Aí vai atrás do... Não é nem prender o homem. É o ressarcimento. Daí e te transporta. Essa pessoa deixa de trabalhar para ir fazer isso. É tão complicado. Porque dizer agora, eu quero ver na prática.